once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Olá, seja bem-vindo. Você que tem como signo solar, ascendente, lunar ou alguma casa mega importante no seu mapa astral, sob a constelação de Libra, me conte como você está, deixa aí nos comentários. Para quem não me conhece, meu nome é Marisa, sou uma capricorniana com ascendente em gêmeos, lua em Libra, e estou aqui para evoluir junto com você. Este é um vídeo para todo mês de novembro, né? Às vezes pega um comecinho lá de dezembro ou já está acontecendo, porque são muitas energias, são para muitas pessoas. Então, aquilo que não conversar com você, ó, entrega para o universo. E se você quer agendar uma consulta, tá aí o nosso WhatsApp no vídeo, né? Aí no pezinho. E na nossa descrição, onde tem o título do vídeo, existe um vezinho. É só apertar, você vai achar lá um link onde você clica e cai direto no meu zap, tá bom? Agendamento tanto para jogos de tarô, quanto para terapias transpessoais. Nosso vídeo Qual é Sua Máscara já está aí no canal. Vou ver se eu gravo outro, né? Pra gente começar a estudar sobre a psicologia e a espiritualidade, tá certo? E no tarô dos guardiões, vem a pombagira rosa vermelha. Amo essa falange. Gente, pensa numa falange poderosa que faz o bem, que traz para nós tudo de bom, né? E rosa vermelha garante para você, Libra, uma felicidade, assim, uma garantia de um mês feliz, uma viagem curta, seja de negócios ou a lazer, em que você viverá momentos agradáveis, vai ter estabilidade na vida material. Agora ela traz um alerta rosa vermelha. Tem librianos vivendo sem objetivos, passando por um desmoronamento moral, fazendo coisas erradas. E essas pessoas podem estar sendo vítimas de obsessão, de algum tipo de vício, e podem vir a ter problemas judiciais e acidentes. Então, assim, se você é essa Libra que tá do lado escuro de rosa vermelha, veja o que você tá fazendo de errado, que é imoral. Levante essa cabeça, procure traçar novas rotas. Tá com obsessão, mude seus hábitos mentais para que os obsessores não achem porta. Tem vício, procure ajuda. Evite entrar nesse lado escuro que rosa vermelha traz. Porque vejam que o lado luz está maravilhoso. Eu quero me conectar ao lado luz de rosa vermelha. Vamos ver o oráculo da sabedoria, o que tem a dizer para a Libra. Libra, novembro de 2022. E o ano já tá acabando, né, gente? Já tá na hora de eu começar a fazer as previsões para 2023. Libra, não existe resposta. Aguarde a evolução dos fatos. Alguém aí que tá ansioso, procurando uma resposta pro que está acontecendo. O tempo é o dono da razão. E o tempo dirá a você, mostrará toda a verdade. Eu peço a você que deixe o joinha, porque é assim que as plataformas digitais qualificam o nosso trabalho, meu e da Cigana Isolda, porque quem já jogou comigo sabe que eu jogo irradiada. Eu, Marisa, nunca fiz curso de nada, eu nasci com esse dom.
e nasci com essa espiritualidade. Às vezes eu digo coisas às pessoas que a pessoa fala, você me conhece? Eu falo, nunca lhe vi. Até porque eu jogo online, né? Vamos lá. 7 de espadas. Gente, eu vou baixar aqui para vocês verem melhor as cartas, tá? É uma leitura intuitiva. Às vezes a carta, quem fez curso aí, diz uma coisa, mas eu vou atrás da Cigana Isolda, do que ela me diz. Mais espadas, a rainha. Rei de copas. 5 de copas. Deus cornífero. A imperatriz, a rainha de copas. Nossa, são muitas energias, hein? Como eu disse, por ser um jogo coletivo, tem muitas energias. Então, pegue apenas aquilo que condiz com a tua realidade. Uau! Eu tô já analisando aqui, mas tem muita coisa a ser dita aqui. Senta aí, prepara, respira fundo, Libra. Respira fundo que promete aqui, viu? Olha, embaixo veio 9 de ouros. Vamos lá. Vou começar aqui embaixo. Aqui eu tô falando com uma pessoa de Libra que tinha tudo para dar certo, para ser feliz, mas por algum motivo desistiu e agora tá chorando, se lamentando por aquilo que perdeu. Chegou tão perto da linha de vitória, né? Desistiu. Não sei por qual motivo. Aliás, aqui o tarô mesmo responde, ó. Você estava se equilibrando com uma pessoa. Eu não sei se era um trabalho, se era um amor, se era uma sociedade. Mas devido às suas limitações, devido às suas crenças limitantes, né? Obsessão, você acabou perdendo isso. É o que eu falo, a pessoa que permite que o obsessor entre na vida dela. E aliás, houve muito comentário também, né? Muito falatório. Muita gente de fora dando pitaco nessa sua felicidade. E você estava até bem, mas você se deixou influenciar, você não conseguiu se manter isento a tanta conversa, a tanto diz que me diz, que acabou cedendo. E aí perdeu uma chance de ser feliz, Libra. Aqui o universo tá te dando uma oportunidade de se reinventar. Talvez de começar um novo trabalho, um novo amor. Mas pede para você se libertar de padrões, de pessoas, de obsessores que simplesmente lhe prendem, lhe cegam e lhe impedem de ser feliz. Então, Libra, é procurar ajuda, é procurar fazer uma limpeza, uma proteção e compreender o que é que você veio fazer aqui nesta terra. Aqui, gente, existe um relacionamento que precisa ser conversado. É muita emoção represada, muita mágoa, muita tristeza. E para que vocês entrem num equilíbrio, para que vocês tenham uma vida a dois tranquila e possam seguir, porque é um casamento de muito tempo, é preciso conversar. É preciso pôr as coisas em pratos limpos, dizer aquilo que dói, o que magoa.
Mas não fique guardando, Libra, ressentimentos. Isso a longo prazo pode trazer doenças, muitas brigas e pode também acabar separando esse casal. Quando eu olho aqui a Imperatriz, você tem tudo para ser feliz, principalmente na vida amorosa, Libra. Mas existe em você uma situação de dar importância ao que os outros dizem. De quem é a vida? Eu te pergunto, é sua ou é de outras pessoas? Você tem tudo para ser bem-sucedido na área que escolheu profissional. Você tem tudo para ser bem-sucedido na família, no amor. Mas permite que outras pessoas roubem tua felicidade. E eu te pergunto, por quê? Pare e pense. Que tipo de situação você vem permitindo que outras pessoas invadam a sua vida? Quando eu olho aqui, ó, o Deus Cornífero, eu estou falando com aquela Libra que é, seja homem ou mulher, que é provedora da casa, que mantém seu próprio sustento, que é dona do seu caminhar. Essa pessoa vem desperdiçando oportunidades, vem levando muitos tombos na vida e desperdiçando oportunidades de ser feliz, oportunidades de crescer, vive só de passado, se lamentando. Está na hora de você criar um novo futuro, está na hora de você fazer sua mágica, está na hora de você sorrir com leveza, poder brincar de ser criança. Eu amo essa carta aqui, é o Rei de Copas. E aqui vem me falando de alguém na sua vida, ou você tendo essa característica de ser parceiro, de ser um bom sócio, um bom pai, um amigo. Alguém que supre as necessidades desse libriano ou dessa libriana que perde as oportunidades. É uma pessoa bonachona, aquela pessoa que sorri farto, que é bem sucedido na vida e que olha por você, Libra, para que você caminhe forte e seguro, para que você dê as mãos. Pode ser um pai, um companheiro, um avô, mas é alguém que está ali, que não larga da sua mão, não te deixa em nenhum momento cair. Aqui também vem falando de uma outra situação aqui, de pessoas de Libra que são muito agarradas ao dinheiro, são avarentas e gananciosas. E isso também traz um certo karma para você, porque a carta da desconfiança vem aqui, ó. Por mais que você ganhe, você acha que é pouco, você fica preocupado em guardar, guardar, guardar. Aqui existe esse casal, ó. Um deles é de Libra. Já são pessoas que estão beirando quase 50 anos, que estão com aquele problema que eu falei de precisar colocar esse relacionamento, né, para passar por uma reciclagem. O homem é mais apaixonado que a mulher. A mulher é mais dura, mais rígida, tem uma postura assim, não que ela não ame ele, não é isso, mas ela é uma mulher que tem um passado com ele de que ela não consegue perdoar. Então, ela tá, por mais que hoje ele seja uma pessoa muito boa para ela, ela não consegue esquecer. E isso faz com que ela não seja feliz, com que ela não deixe a luz do seu terapeuta interior brilhar dentro dela mesma. Então, se eu estou falando com você, Libriana, que passa por essa situação, procure uma terapia para ressignificar as emoções, para que você possa voltar a sorrir e ser feliz novamente. É um recado assim do tarô bastante forte.
E existe uma outra situação aqui em que tem pessoas de Libra sendo outro. E isso pode vir a cortar a sua sorte. Vocês sabem que a gente não deve se meter na vida das pessoas de um casal. A gente, além de desequilibrar a energia deles, absorve a energia dos dois. Porque quando a pessoa é a terceira numa relação, o ato sexual em si faz com que a gente troque energias. E aí você não está trocando energia com uma pessoa, mas com duas, porque ele também troca energia com a parceira dele. E isso pode estar desencadeando esse processo obsessivo aqui, ó. E você pode ficar em boca mal falada, né? Então, assim, são energias fortes, densas, né, que eu vejo aqui, todas muito ligadas ao emocional. Libra aí passando por momentos de reflexão profunda, revendo seus passos, ok? Tarô cigano, Libra, novembro de 2022. Carta de Omulu. Eita! Carta da âncora. Chuva, os caminhos. Aí algum, hein? Alguém vai ter uma separação aí, hein? Relacionamento, uma sociedade que vai acabar. Por conta de magia, ó. Tem gente trabalhando para acabar com o seu relacionamento. Olha, Pai Xangô, justiça no fundo, ó. Fundo do baralho de vocês, hein, com Pai Xangô. Ai, que jogo tenso. Chega a me apertar o peito. Deixa eu dar uma arrumadinha aqui pra vocês visualizarem as cartas. Fundo do baralho de vocês, né, com Xangô. Então, de alguma forma, tá tendo aí um julgamento kármico, né, a balança da justiça entrando em equilíbrio. E vocês têm aqui embaixo a carta das mudanças. E eu vejo que muitos de vocês estão com dificuldades para superar desafios, para estabelecer projetos de vida. Mas é preciso que haja essa mudança, que as dificuldades sejam superadas, que a tua força de vontade seja maior do que qualquer problema que exista na sua vida. Nossa. Aqui eu ainda vejo, né, dentro dessa energia de mudança, Exu conversando com você. Essa carta aqui é de Exu. E diz que ele fala que se você quiser, se você buscar soluções, elas vão aparecer. Mas você não pode ficar esperando cair do céu. E aqui tá dizendo que quem está em um relacionamento, principalmente com terceira pessoa, né, ou em um relacionamento recente, não tem amor, ele é puramente de cunho sexual. E cuidado para não ser descoberto ou descoberta, porque vai ser um escândalo. Inclusive, tem gente se relacionando com uma outra pessoa por dinheiro. E vai ser cortado. Você deve mudar de vida.
Isso não é para Libra, tá? É preciso ter cuidado nas relações, porque você pode se estrepar de verde e amarelo. Aqui tem um recado forte de Exu também, que alguém que está na sua vida é uma grande armadilha. Seja esperto. Livre-se dessa pessoa. É uma pessoa interesseira, maldosa, tá? Então Exu tá te dando esse alerta. Não deixe que o teu coração fale mais alto. Seja racional. Esteja seguro quanto às suas emoções para que você tenha harmonia. É um recado bem forte aqui que Exu vem trazendo sobre essa pessoa aqui, ó. Uma pessoa interesseira, uma pessoa perigosa. Um outro recado aqui vem de Oxumaré, que é o orixá da fartura, da riqueza, da sensualidade. Oxumaré te fala da vida sexual aí pegando fogo. Você tá assim, sabe, aquele sex appeal, tá a flor da pele. Mas eu vejo aqui traições. E principalmente para quem está vivendo um relacionamento por causa de dinheiro, de bens materiais. Ou essa pessoa que está com você, ela está com você por interesse, por dinheiro. Então, reveja aí, né, Libra, o que é que está acontecendo em sua vida. Vamos dar uma aprofundada, uma clarificada aqui nessa pessoa falsa aqui no teu caminho, essa raposa. Exu já deu alerta e agora Oxóssi vem dando aqui, ó. Oxóssi vem falando que você precisa ser ágil. Planejar e se livrar desta pessoa. Olha aí. Você está sendo enganado nos seus sentimentos. É um relacionamento de inveja e interesse. Olha aí. Relacionamento de inveja e interesse. Essas pessoas são perigosíssimas. Ainda mais Libra, né? Que é todo assim indeciso, né? Pode se deixar levar por essa pessoa. Então preste atenção aí na sua, ao seu entorno. Aqui tem um recado de Mãe Oxum. Vocês sabem que Mãe Oxum, ela é muito ligada ao amor, à família, às mães, à fartura, né? A dona do ouro, como a gente diz. E aqui diz que ela, Oxum fala, não deixe as emoções te dominarem. Use sempre a razão. Vocês estão num mês assim que eu não sei nem dizer quanto, mas vocês estão com uma... Sabe quando a pessoa brilha por onde passa? Procure então estar em harmonia, em paz, aproveitando esse período, atraindo pessoas boas para você. Porque no momento eu vejo Libra frio. Para quem é casado, não tá dizendo aquele eu te amo, sabe? A coisa não tá boa. Tá empurrando com a barriga, evitando conflitos, sabe? Mas também não tá feliz. A vida amorosa, para quem está num relacionamento aqui, não tá um mar de rosas, não. Realmente, como dizem por aí, não tá gatinho, né? Não tá nada bom. Tem muito libriano e libriana aqui com os pensamentos voltados apenas para dinheiro. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Talvez por isso que não esteja tão forte a linha do amor. Como eu falei, cuidado para não ser muito materialista, muito apegado a dinheiro, coisas materiais. Eu vejo a vida financeira de vocês ótima, mas também não precisa viver só em torno disso. Eu vejo vocês contentes, comemorando sua vida financeira. Que bom, que ótimo. Mas também é preciso ter um pouco de romance, um pouco de amor, né? Vamos ver o recado que Oxóssi nos traz. Pai Oxóssi, Libra, novembro de 2022. Bem,
Oxóssi garante que alguns sonhos que vocês têm vão se realizar. Isso vai trazer uma certa harmonia, uma certa paz para você, tá? Isso é garantido. Sonhos que vão se realizar, assim, de uma forma muito harmoniosa. Até você vai falar, nossa, foi até fácil. Mas você tá impossível, Libra, até nos relacionamentos familiares e sociais. Sem pavio, faltando controle nas emoções, tá assim, né? Lustrou as ferraduras e tá batendo para todo lado. É preciso ter gentileza. É preciso deixar que os sentimentos se expandam. E eu vejo alguns que estão sozinhos, chegando um novo amor. Mas é alguém que quer uma relação aberta, que não quer ficar preso, não quer ter amarras. E aí eu não sei se isso é muito a cara de Libra, sabe? Libra é mais tradicional. Libra gosta de ter segurança em tudo. Então, não sei se isso vai dar certo. Não tô sentindo isso, sabe? Mas assim, você vai se sentir feliz. Vai se sentir completado naquele momento. Existe aqui, naquele casamento que eu falei que tá frio, ali é um pacto, uma promessa espiritual que vocês fizeram antes de reencarnar. É um relacionamento que precisa de cuidados, ele não deve ser interrompido. Principalmente devido ao seu mau humor, Libra. Você vai ter mais benefícios consertando o relacionamento que você tem do que mandando ele para o espaço e colocando outra pessoa em sua vida. Isso são as energias aqui da espiritualidade falando no meu ouvido. Que eu tô ouvindo bem porque eu tenho lua em Libra e eu não quero criar karma para mim, não. Uma outra energia que vem aqui, e aqui já é a justiça divina falando. Nossa, que é forte, hein? Tem gente festando demais, se divertindo demais e tá faltando equilíbrio e estabilidade. Ai. Ainda bem que essa não sou eu. E isso tá trazendo muito sofrimento, essa falta de responsabilidade. É como se você estivesse semeando espinhos. Tem gente aqui só atrás de sexo e depois vai sair todo machucado. Eita nós. Ai, ai, ai. Existe um recado aqui também de Oiá. Oiá traz... Ai, ai. Hoje o jogo de vocês está batendo duro, duro, duro. E Oiá tá falando que você, quem tá nesse oba-oba, não tá levando nada a sério, vai se desiludir. Vai se decepcionar, principalmente quem tá em um relacionamento por interesse. Vai ter uma grande decepção. E Oiá fala, para de querer sufocar, para de querer controlar. Acredite no seu casamento kármico. Aprofunde os sentimentos. Você vai ver que vai trazer segurança, estabilidade, tanto emocional quanto física. Quem está tendo esse tipo de dificuldade em relacionamento, me procura para fazer terapia, é online. Vocês vão ver que muita coisa pode ser assim, ressignificada. Muitos sentimentos podem ser amadurecidos. Não jogue fora a chance de ser feliz. Vamos pedir uma clarificação à Dona Sete Saias. Eita! Riqueza e dinheiro é o que Libra está precisando, né? A parte boa do jogo de vocês é o sucesso financeiro. Vai ter surpresa aí relativa a dinheiro, hein?
alguma entrada inesperada de dinheiro. Olha, um amor do passado dando notícias. Uma pessoa poderosa, hein? Uau! E essa pessoa, ela quer conversar com você. Ela quer retornar. Nossa, vem com a ideia de casar com você. Confirma aqui uma traição no relacionamento de alguém aí. Claro que não é para todos. Olha, se a traição continuar, vai ser descoberta, viu? Porque, na verdade, você tá traindo por um problema obsessivo. Alguém fez alguma coisa para você que virou a sua cabeça. Você tá sendo vítima de magia aqui, Libra. Para fazer coisa errada. É alguém que quer ver você destruído na lona. Infelizmente, eu não posso mentir o que o tarô fala. E Dona Sete traz esse alerta. Se você tá com seu casamento ruim, se você tá traindo... Alguém fez aí um vuduzinho e é para destruir mesmo. Agora tem gente que vai ser procurada aqui por um amor do passado. Vai ter prosperidade nesse reencontro. E talvez até agora vocês se casem mesmo, o que não se concretizou há tempos atrás. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, aproveitem os alertas, as dicas, que nós possamos sempre estarmos em harmonia com Deus, possamos sempre ser gratos por esta vida, pela nossa felicidade. Misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my